Oi, pessoal, boa tarde. Eu sou a Cláudia Sangalha e vim falar um pouquinho sobre o LinkedIn para vocês, dando algumas dicas. Espero que vocês possam aproveitar. Queria agradecer à organização pelo convite, né? E vamos lá. Inicialmente, eu vou colocar para vocês, desculpe, algumas dicas a respeito do perfil que é super importante que você coloque ele de forma bastante completa, preenchendo os dados com muito cuidado, com as palavras, de forma estratégica, porque isso vai fazer toda a diferença para que seu perfil realmente seja um perfil campeão, tá? Vamos lá. A gente começa pela foto, tá? Quando a gente fala do teu perfil, e essa é essencial que você coloque uma foto e que essa foto ela realmente transpareça o teu profissional de forma nítida, né? A foto tem que ser nítida e que ela transpareça o seu estilo, a sua autenticidade como pessoa e como profissional. Não adianta você colocar uma foto engravatado se você trabalha com a parte de esportes, porque realmente não faz, acaba ficando um pouco destoante do que você realmente é como profissional. Aí, em seguida, a gente tem uma imagem de fundo que a gente pode colocar. Nessa imagem de fundo, eu sugeriria a vocês que sempre pensassem em colocar alguma imagem que represente o seu profissional, uma foto, né, ambientada em algum local que faça parte da sua vida profissional, ou uma frase que possa demonstrar o seu propósito de vida. Em seguida, a gente tem a edição da parte de introdução. Então, na parte de introdução, vocês vão ver que tem alguns campos onde você tem o nome, você tem o título e você tem a descrição do cargo e também a formação acadêmica. É importante que no item do título você coloque um descritivo bastante bastante focado em palavras-chave que representam o seu profissional, que representam aquilo que você tem como habilidades, ou mesmo uma foto que indique o seu propósito de vida, né? Que se caracterize como um chamariz para que quando um recrutador ele possa lê-lo, ele consiga identificar que você realmente faz dá um match, né? Na vaga onde ele esteja procurando te encaixar, tá bom? Procure não colocar dentro desse título tem muita gente que às vezes coloca a observação de em busca de colocação e recolocação, desculpe, e isso é uma informação que não é muito legal colocar nesse campo, porque esse campo ele é bastante utilizado para essa busca dos recrutadores. Para que você consiga se identificar como procurando emprego, eu sugiro a você que coloque um selo que no próprio LinkedIn ele oferece, que é o Open to Work. Esse selo, depois ao final, se der tempo, eu vou explicar para vocês como colocá-lo, e é bastante interessante, é um selinho verde, que talvez vocês já estejam ambientados, e ele é bastante interessante para que o recrutador ele seja avisado de que você está disponível no mercado, tá? Bom, seguindo, a questão da a formação acadêmica, ela tem lá uma janelinha que, se você não quiser colocar, você pode excluí-la, então isso não é importante, tá? Em seguida, você tem no teu perfil um item chamado sobre, que você precisa fazer um resumo das suas habilidades, do seu currículo, transpor o seu currículo de uma forma dissertativa. E aí, você pode colocar também alguns textos, alguns vídeos que você fez, projetos, aquilo tudo que você quer colocar, que são suas conquistas e que podem realmente caracterizar você como profissional, tá? De excelência e tecnicamente especializado. Em seguida, a gente tem um campo que é o de destaque. Esse campo, ele é um campo que você vai utilizar para selecionar os posts que você quer destacar, seus posts, tá?
Isso é interessante porque, às vezes, você coloca bastante coisa dentro do LinkedIn, posta bastante informação, mas nem todas elas são relevantes. Então, esse local é o ideal para você poder fazer esse gerenciamento. Aqui está uma tela onde eu estou colocando aqui a tela que você faz o gerenciamento dos posts, né, nessa aba de destaque, e você pode excluir, você pode também colocar outros posts, né? Em seguida, você tem aí uma aba que é o seu painel, tá? Ele está aqui informando, é um resuminho de informações de visualização. Quem visualizou seu perfil, as atualizações que foram visualizadas, quantas pessoas visualizaram sua última publicação e as pessoas que estão procurando você no mercado, tá? Então é interessante para você ter como referência, e aí esse painel ele é na verdade informativo, tá? Depois você tem uma aba que é a aba das atividades. Essa aba das atividades, ela é interessante porque ela traz tudo aquilo que você faz dentro da rede do LinkedIn. Então, assim, se você curtiu um post, se você fez um comentário, se você está seguindo algum influencer e ele postou alguma coisa que você curtiu, também aparece aqui, e isso é interessante quando a gente faz. A gente às vezes está passando na timeline e ela aparece uma publicação que você gostou, você não lembra de ter curtido ou ter salvo essa publicação, então você pode ir no perfil da pessoa e buscar nas atividades dela esse post aí. Outra aba muito importante, né, é essa parte da experiência. Então ela vai te trazer a condições de você conseguir colocar todas as suas informações profissionais, tá? Então, aqui sim, ele é uma espécie de mini currículo, né? Na verdade, o currículo que você traz as suas experiências profissionais, tá? É importante você colocar o detalhamento, e dentro dele existe uma aba chamada descrição, onde você É importante que você coloque, né? É bom você colocar suas experiências profissionais dentro dessa empresa, o que você fez como projetos de sucesso, seu trabalho, alguns aprendizados, casos de sucesso. Isso é interessante porque o recrutador ele vai lê-lo e vai trazer referências a seu respeito, tá? Então é bastante importante que você enriqueça esse item de descrição para poder ser visualizado. Depois a gente tem a aba de formação acadêmica, onde você traz as suas conquistas, né? A sua formação acadêmica, graduação, pós-graduação, cursos especializados, e dentro dele é interessante você colocar todos os seus cursos, né? Todos os seus níveis de formação, para que ele possa ser retratado aí dentro do LinkedIn. E uma recomendação, né? Muita gente às vezes acha que colocando várias informações aí, e às vezes mentindo até, né? Colocando coisas que você não fez, isso não te atrapalha. Mas muito pelo contrário, eu recomendo a você fortemente que não minta tanto nesse item de formação acadêmica quanto a parte de experiência profissional, tá? Muitas vezes, assim, as empresas elas acabam fazendo aí verificações, né? E se você estiver mentindo, isso denigre a sua imagem. Isso não é legal, não é muito bom, tá? Um outro item seguinte é o item da experiência de voluntariado, que é também um item bastante importante e é extremamente recomendável se você tem interesse em carreira de empresas de grande porte ou multinacionais. As empresas valorizam muito esse requisito da sua participação como voluntário, tanto em comunidades científicas, comunidades técnicas, voluntariado social, tá? Uma das
demonstrações que você faz, a sua forma de engajamento, e isso é bastante valorizado dentro do mercado, tá? Vamos lá. Na aba seguinte, eu estou colocando aqui a parte de competências, né? Competências e recomendações. Essas competências, elas são competências que você se atribui, né? Então, você vai colocar ele vai elencar uma série de competências e habilidades, você vai discriminá-los. E o LinkedIn, ele traz um recurso onde todas as suas conexões, elas podem referenciar e validar essas competências, tá? Então, é bem interessante, porque se você tem colegas que sabem que você é bom em Linux, ele vai lá e vai fazer uma recomendação, e isso também é extremamente valorizado. E o LinkedIn, ele colocou agora um teste de competências que é bastante interessante. Se você quiser fazê-lo, ele é bastante... chega a ser divertido, né, de uma certa forma, e proveitoso para você, tá bom? Quanto ao item das recomendações, as recomendações, elas são colocadas das recebidas e das concedidas, né? Então, é interessante também que lá dentro dessa aba, você tem uma solicitação de recomendações. E essa solicitação, você pode fazer tranquilamente com as suas conexões e pedir para que elas recomendem você. E o ideal é que você também, espontaneamente, né, você faça essas recomendações de pessoas que você admira, né? Isso acaba virando, demonstrando uma forma de você saber se conectar com suas conexões, né, com seus colegas, e também de fazer esse networking, que é extremamente importante dentro dos parâmetros do LinkedIn. Eles avaliam bastante essa questão, tá? Nesse requisito especificamente, desculpe, a AWS, ela valoriza bastante quando ela vai verificar se um candidato é apto ao cargo que ele está se candidatando. Ela vê bastante esse requisito das recomendações, e ela lê, ela considera bastante, tá? Então, se você está procurando também uma vaga na AWS, eu recomendo bastante que você cuide dessa parte de recomendações, tá? Bom, o item seguinte, ele fala deixa eu pôr aqui, já falei, fala das conquistas. Então, aqui você vai colocar itens como idiomas, cursos realizados, projetos. São, na verdade, aquilo tudo que você colocou lá em cima como descrição, você pode também colocar aqui, aí especificando algumas informações mais detalhadas, tá? A outra aba que eu coloquei aqui é da aba dos interesses. Nele, você vai fazer, na verdade, assim, ele vai retratar tudo aquilo que você segue, todas as páginas de empresas que você segue, grupos que você segue, instituições de ensino, e também de pessoas que são influenciadoras e que você também segue. Então, ela acaba trazendo aqui os seus interesses especificamente, em termos de segmento, né, daquilo que você segue. Bom, aí a gente vai ainda para a parte de configuração, né, do seu perfil no LinkedIn. Uma aba bastante importante que o pessoal às vezes relega, né, e não tem cuidado, é essa questão da alteração da URL de forma personalizada. Se você tem um apelido, você pode colocar o seu apelido aqui dentro dessa URL, né, aquele apelido que você é mais reconhecido dentro do mercado, dentro da sua comunidade. Eu coloquei aqui o meu nome, né, então Cláudia Sungaila, mas é ideal que você realmente faça essa personalização para que você possa fazer a divulgação também desse perfil, né? E dentro dessa aba também existe uma janelinha onde você coloca o idioma de visualização do LinkedIn. Então, você pode colocar o seu inglês, o idioma de inglês, português. Se você quiser candidatar vagas em alemão, colocar em alemão, enfim, é bastante interessante essa possibilidade.
E abaixo você vai ver a edição de visibilidade, que também acredito que seja um item bastante importante, porque ele traz vários itens de forma que você pode escolher o que as pessoas vão visualizar ou o que elas não vão visualizar. Então, é importante que você dê uma olhada e, se não for do seu interesse, não deixar tudo aberto, enfim, você consegue fazer essa seleção tranquilamente, tá bom? E, por último, aqui nessa parte do perfil, você tem aqui um selo de perfil público, que é a geração de um QR Code, e onde você pode pegá-lo e fazer a divulgação desse QR Code, e ele vai abrir essa página do LinkedIn para que possa ser visualizada a página do teu perfil, tá? Aí, em seguida, para que você possa também trabalhar essa questão do LinkedIn, na parte superior do LinkedIn, opa, aqui em cima, você vai ver um menu, né? É um menu bastante interessante, que ele traz recursos para você, que você vai acabar utilizando de forma bastante frequente, se você realmente começar a utilizar o LinkedIn, tá? A primeira aba dele é a aba de início. Essa aba de início, ela traz todas as publicações que são seguidas por você, de pessoas que você segue, de empresas que você segue, todas as publicações que são feitas das suas conexões. E ele tem uma janelinha aqui onde você pode até selecionar as que são recentes ou aquelas mais relevantes. Então, você pode classificar e colocar, conseguir visualizar quais são os posts que você mais se interessa em ver no momento, tá? E nessa aba também é uma aba onde você tem uma janelinha onde você vai poder fazer as suas publicações. Tá? Então, a aba de publicações é aqui. E você tem vários recursos que você pode se utilizar. Você pode escrever um post, você pode colocar vídeo, você pode colocar imagem, você pode fazer uma enquete, você pode propor ajuda, né? Que você está apto ou aberto a ajudar pessoas. Então, esse recurso, assim, é extremamente importante para que você possa realmente usufruir das potencialidades do LinkedIn, porque o LinkedIn ele valoriza muito essa questão das postagens, das publicações, dos artigos. Isso é bastante relevante para ele, no sentido de fazer com que você apareça mais nos perfis de outras pessoas que você segue, ou até mesmo de recrutadores, tá? Vamos lá, desculpe. O próximo item do menu é o de minha rede. Nessa minha rede, ela é uma forma de gerenciador das suas conexões. Então, ela traz aqui as suas conexões, ela traz um resuminho, traz também algumas dicas de pessoas que têm similaridade com você ou que tenham contato de segundo grau com você. E o que seria esse contato de segundo grau? Você tem as suas conexões, é o primeiro grau. O contato de segundo grau são pessoas que são conectadas a pessoas que você tem de conexão. E você pode, por conta disso, pedir a conexão delas tranquilamente, né? Só clicar aqui na aba de conectar e fazer essa solicitação de conexão. Muitas pessoas, elas acabam fazendo uma pré-seleção, elas nem sempre aceitam essa conexão, então você está sujeito, se você não conhece a pessoa, a que ela recuse a conexão. Normalmente, eu sugiro a você que faça assim, que tenha um certo cuidado, mas que procure aceitar as conexões que estão sendo solicitadas, né? Existe, às vezes, alguns spams, né? Então, tem que ter um pouquinho de cuidado, mas é interessante que você aceite essas conexões, tá? Até porque isso pode fazer toda a diferença nessa questão do requisito de relacionamentos, né? E aqui também você consegue gerenciar
os seus convites, né, os convites que você fez, né, que estão pendentes, ou que você recebeu, que estão pendentes, e isso é bastante interessante, porque quando você faz o convite de uma conexão de segundo nível, se ela não aceitar, você não vai receber nenhuma mensagem. Ela vai ficar pendente aqui na sua aba de convites. E aí, se você deixar por muito tempo essa pendência, significa que assim, a pessoa não aceitou. E ela está lá pendente um ano, um mês, 2 meses, 3 meses. Não, é ideal que você deixe tanto tempo assim, tá? O ideal é assim, entre uns 15 e 20 dias, porque nem todos acessam o LinkedIn todos os dias, né? Então, às vezes demora um pouquinho, mas é ideal você não deixar por muito tempo, porque isso também conta ponto dentro do LinkedIn, tá? Não sei como eles calculam isso, mas eles refletem bastante isso. E também, antes, né, da Microsoft comprar o LinkedIn, o LinkedIn ele punia pessoas que passavam muito spam. Então, ela bloqueava o teu perfil. E hoje eu acho que eles não fazem mais isso, mas é bom tomar um certo cuidado e na hora de você fazer esse convite. Você pode também fazer essa, por exemplo, existe aqui uma aba que é de pesquisa de pessoas, empresas. Se você quiser fazer uma conexão, você pode clicar lá, mas você só consegue fazer a conexão de segundo e, eventualmente, de terceiro grau. As de terceiro grau são pessoas que não têm nenhuma conexão com ninguém que você conhece. Essas de terceira conexão, terceiro grau, você precisa muitas vezes utilizar um e-mail, né? Você precisa conhecer a pessoa, conhecer o e-mail, para que o LinkedIn ele aceite você realizar a conexão, tá? Então é importante você ter esse cuidado. Bom, aí na próxima aba é uma aba que fala sobre a parte de vagas, né? O meu perfil, ele não está aberto para a parte de busca de emprego. Então, assim, tem algumas coisas que não vão aparecer dentro do meu perfil. Mas aqui ele traz várias sugestões de empresas que estão procurando, que estão com vagas abertas de cargos similares ao que você trabalha. Então, é bastante interessante. Se você não abriu lá a aba e se, de repente, você tá interessado em verificar o que o mercado está procurando, pode verificar por aqui e clicar nessas vagas que elas abrem as características, né, o que elas precisam como perfil da vaga que você está colocando, tá? E aí, o próximo item do menu é um item que eu acabei não salvando duas telas. Uma delas é a parte de mensagens, tá? Então, assim, aqui você vai trazer, ele vai trazer todas as mensagens que você colocou, né? Que você postou, e é o caminho também para que você mande mensagens diretas para suas conexões, tá? Outra aba interessante também é essa de notificações, onde ela traz informações a respeito do que está sendo postado, das suas conexões, das promoções das suas conexões, de aniversários. Então, isso é uma aba bastante interessante para você realizar o seu networking, tá? Eu acredito que, assim, a gente aproveita bastante isso. E se você souber utilizá-lo bem, você vai pontuar bastante na questão de relacionamentos, tá? Esse item aqui, ele não é um item do perfil, mas eu acho bastante interessante que todos conheçam, que é o SSI, tá? É o Social Selling Index. O que que ele é? Ele é um indexador onde o LinkedIn, ele traz algumas informações interessantes da sua participação na rede. Então, ela vai fazer uma pontuação, ela vai colocar para você qual é o seu percentual dentro do seu setor, né, onde você se encontra, e dentro também da sua rede, tá? Ela é baseada em 4 itens, e aí cada item, ele tem também a explicaçãozinha aqui no menu, e ele está pontuando você nessas participações, tá? Isso é bastante interessante, porque vendo essa
essa pizza, você consegue verificar onde você pode potencializar aí as suas atividades dentro do LinkedIn, tá bom? Como último item, eu queria só dar uma diquinha para vocês que eu tinha comentado do Open to Work. Para você poder fazer a inserção do Open to Work, você pode pegar na sua foto, você vai clicando nele, e na parte de buscar emprego, você clica lá no lápis, você vai clicar lá no compartilhar apenas aos recrutadores, e depois você vai conseguir visualizar essa imagem verdinha na tua foto. Isso aí é bem interessante para que você possa colocar essa visualização para o teu perfil, tá bom? Bom, deixo aqui meus contatos, deixo aqui meu LinkedIn também, né, Cláudia Sungaila, e caso vocês tenham alguma dúvida, se vocês precisarem de qualquer sugestão, né, qualquer dúvida que vocês, qualquer ajuda que vocês precisem, eu fico à disposição, e por favor, façam a conexão, peçam a conexão aqui no LinkedIn, que, assim, coloque a observação que você viu no Latinoamérica e aí a gente vai conversando lá no LinkedIn, tá bom? Eu agradeço a organização, agradeço a oportunidade, espero que vocês possam utilizar todas essas dicas de forma útil e que vocês tenham sucesso aí através desse perfil campeão, tá bom? Muito obrigada.